Fala, amigos! Aqui tá falando é o Dino e hoje jogando Five Nights at Freddy's. Continuando a nossa saga e, né, eu acho que hoje ou amanhã eu vou jogar um vídeo Dead by Daylight Mobile. É, tipo, jogando. Eu acho que não vai ser hoje, né? Vai ser amanhã que eu vou jogar. Ou mais tarde, né? Hoje mais tarde. Vou pensar, né? Mas se vocês quiserem deixar o like no vídeo, se inscrever no canal, ativar o sininho. Isso ajuda bastante o canal. E, né? Vamos chegar a 70 inscritos. Até chegar a 100. 70 e 100 inscritos. Pelo amor de Deus. Vamos chegar a essa beleza de 100 inscritos. Por favor, me dá 70 inscritos. Por favor, me dá 5. Quer dizer, eu falei 70. Era 5 inscritos. Pera aí. Por favor. Me dá 5 inscritos, por favor. Me dá 5 inscritos. Aí, agora eu falei certo. Nossa, eu tô copiando o corinho. Corinho. O core das antigas. Eu acho que eu vou trazer Dead by Daylight. Porque eu acho muito bom. De 4, como sempre, é uma porcaria. Tem que sobreviver. No vídeo anterior, a gente vimos que Porpogai morre. Quer dizer, o Ponigai. Eu achei que tava 24%, só que não. É 93%. Cada vez diminuindo. Vamos ficar parado? Oh, o Fred saiu. Saudade de jogar FNAF 1 em 2014. Concentrado aqui, gente. Tô concentrado, mano. Tô muito concentrado. Nossa, eu tô até falando errado, né? Top simplesmente. Porque eu fui abrir a porta. Ih, lá, focinho. Oh, it's me! It's me, velho! Mano, o easter egg do It's Me, velho! Os mais fáceis de achar nas câmeras. Mano, o easter egg do It's Me. Top, top. Mais um easter egg da nossa coleção. Ih, olha lá, o Fredinho morreu. Não, morreu não, ele fugiu. Dá tempo, galera. Dá tempo. Eu acho que eu falei que pra vocês deixarem o like e se inscrever no canal, né? Ativar o sininho. Esqueci agora. Mas eu vou deixar o chroma aqui. No começo do vídeo.
do vídeo quando eu for editar. Lanterna na cara do Boninho. Sai daqui, Boninho. Boninho sem educação. Ah, o Fredinho tá lá, ó. Aí entra. Pô, esse Boninho carente não? Vai sair não? Esse Boninho carente. O Boninho carente. Top, simplesinha. Sai, Boninho carente. Nossa, o Boninho vai gastar minha energia, velho. Sai. Você quer dar uma lanterna na cara dele? Ó, 20%. Não, 28%. Top. Vou perder. Sai, Boninho. Pelo amor de Deus, esse carente aí. Enfim, né? A carência. Isso de novo, velho. Sim. Foxy vai te dar uma porrada, mano. Fica só vendo. Ó, 4 da manhã e 9%. É, não vai dar. O Bonnie gastou muita energia minha. Vai 5. Vai 5. 5 da manhã. 5 da manhã. É, já fudeu pra mim. O Boni gastou muita energia minha. Só vamos esperar, né? Ah, que bosta. Mas que bosta, mano. Mas que ensino, garoto. Mas que ensino, garoto. Última tentativa, vai. Aí a gente faz um vídeo de Dead by Daylight. Aí depois de amanhã a gente faz... Grava o FNAF novamente. Galera, voltei. É, duas da manhã e... 54%, né? Mano, vai ser hardcore. O Fredinho. Fredinho. Vou lutar contra você. Três da manhã.
Ah, não, Bonnie. Agora que o Bonnie vai vir, velho. Agora fodeu. Deu pra caramba. Aí. Não é pra olhar nele. É, já perdi. Não tem como não, velho. Não tem como. Não tem como não. Não consegue. Olha isso aí. Ó. É assim. Cinco da manhã, vai! Ah, velho, já morri. Ah, velho, não, não. Consigo não, velho. Essa noite, muito mano, muito top, velho. Essa noite é top hardcore, mano. Aí, outra coisa, eu não vi os tutoriais, eu tenho que ver. Mas fazer o que, né? O que, né? Fazer o que? Mas, é isso, gente. É, espero que vocês tenham gostado, né? Ai, ai, até tô com sono aqui. O vídeo é... Se vocês gostaram, né? Deixe seu like. Se inscreva no canal. Ative o sininho. É, para receber novos vídeos, né? E notificações do canal. E é isso. Eu acho que hoje vai ter Dead by Daylight. Muito The Fog aí. É um jogo de terror que tem todos os assassinos e é multiplayer. Mano, será topíssimo demais. Mas é isso. Falou e fui. E falou. Ou se eu quiser, depois de amanhã eu vou fazer um vídeo, né? Como, né? Eu vou fazer um vídeo de passando a noite do FNAF 1. Eu acho que eu vou... Como que eu posso falar? Vendo os vídeos primeiro, aí depois gravar. Seria mais muito óbvio e fácil, né? Então, né? Nota zero pra mim. Mas é isso, gente. Falou e fui. E tchau!